Mas olha lá aí. Vou mostrar um negócio pra vocês. Eu deixei no esquema. Ó, as duas últimas voltas que eu fiquei na treta. E eu me emocionei de graça, velho. Errei o S. Eu que errei. Eu errei. Ó. Ai. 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 Top, né? E aqui, ó. Ideal. 1-4-3-1. E a minha volta na corrida melhor foi 1-4-3-3. Ou seja, eu virei 0-100 melhor do que minha melhor volta aqui. Então hoje eu sou melhor que ontem com as costas boas. E eu quero agradecer todos os meus parceiros, né? Motosprint, não preciso nem falar. HFW Informática, CB Direct, a RS com os sliders, a Potenza, que é a Mutec, com as pastilhas, com o filtro, com tudo, com a corrente, tudo de melhor na minha moto, né? A Carbox, o escape, que é luxuoso. Eu tô vendo junto com vocês aqui na moto e vou agradecendo. A Pardini, pessoal que sempre dá um talento nos meus macacões, na minha luva, na minha bota, certo? Target Race, né? Padrelho, sem palavras. Padre, para, hein, meu? Você fez um capeta muito nervoso aqui. KYT, KYT, capacete, os descoladores adesivos, não preciso nem falar, né? E... Chuguetinha, maravilhoso, não nem falar. This is helmet, my friend, this is helmet. E a Gênesis, né, que é o Chola aqui, nossa senhora. Então tá aqui a Anastácia, eu vou terminar o vídeo com ela. Cara, fantástica. A moto tá incrível. Ela tá melhor que antes. E é isso, filhos. Quando você tem uma boa equipe, quando você tem vontade, quando você se dedica na vida, não existe complicação. A superação. Então, vocês falam que eu sempre sirvo como inspiração. Eu quero que vocês saibam que vocês também me inspiram. Então a gente tá junto nessa. Essa que é a verdade. Tá bom, filhos? Together máximo, tá? Eu não sei se ninguém, né, aqui. No? No. Muito bem. Ou esqueci? Tá bom, filhos. Together, viu? É nós.